No início da manhã, os caminhoneiros que estavam na BR 153 em Aparecida de Goiânia seguiram em carreata até o Batalhão de Operações Especiais do Exército, no Jardim Guarabara, região norte da capital. A carreata foi escoltada por viaturas da Polícia Militar. No trio elétrico, os manifestantes cobravam a prisão de políticos corruptos e defendiam a intervenção militar. Temos um nossa nação Ao longo do trajeto pela BR-153 Os caminhoneiros receberam apoio de motoristas de vans Motoristas também de carros de passeio Que aderiram à manifestação Aqui, ó, eles passam buzinando Com a bandeira do Brasil também Em vários veículos E esse buzinaço Foi uma forma que eles encontraram Para chamar a atenção e quem trafegava pela rodovia. Por onde passavam, os manifestantes recebiam o apoio de funcionários de empresas que funcionam às margens da rodovia. Durante a manifestação, os caminhoneiros disseram que não aceitam as propostas anunciadas pelo governo federal. Nós vamos continuar mobilizado. Não tem como um pai de família tratar dos do seus filhos com óleo desse preço. E 60 dias para nós não resolve nada. Não tem como nós negociar com esse governo. Não vamos parar agora de forma alguma. Qual é a pauta de reivindicação de vocês agora? Agora é o seguinte: é tirar todo mundo lá de dentro. Quero que o exército entre lá dentro e tire esses cambadas de ladrão, safado, tudo engravatado. Ela só sabe roubar da população. As propostas foram publicadas durante a madrugada de domingo para a segunda, numa edição extra do Diário Oficial. O presidente Michel Temer anunciou a redução nas bombas de 46 centavos no litro do óleo diesel. Essa redução vale por 60 dias. O governo federal também determinou que 30% dos fretes da Companhia Nacional de Abastecimento, a CONAB, sejam feitos por caminhoneiros autônomos, contratados através de cooperativas, associações e entidades sindicais. Foi anunciada ainda a adoção de uma política de preços mínimos para o transporte de cargas uma espécie de tabela, reivindicação antiga dos caminhoneiros autônomos. Mas, apesar das medidas anunciadas pelo governo federal, os caminhoneiros decidiram que vão continuar a paralisação. A carreata, que começou na BR-153, terminou em frente ao comando do Exército em Goiânia. Uma comissão dos caminhoneiros conseguiu agendar uma audiência com o comandante do Batalhão de Operações Especiais do Exército. Do lado de fora, os manifestantes cobraram decisões definitivas para os preços dos combustíveis e não medidas provisórias, como as que foram anunciadas pelo governo federal. O anúncio de, de, de congelamento de preços por 60 dias é um anúncio de que amanhã estaremos no precipício novamente. A categoria não aceita a proposta porque não tem firmeza no governo, o governo não tem compromisso. Nós temos uma, uma proposta de tabela do frete. Há dois anos parado no Congresso. Então, por que é que os caminhoneiros vão acreditar que hoje vai resolver o problema? Essa é a questão. Nós não aceitamos, o movimento não para, nós queremos óleo de 2,50 na bomba. Enquanto esse grupo de motoristas protestava em frente ao exército em Goiânia, outros grupos mantinham a mobilização em todo o estado. São mais de 70 pontos de bloqueios nas rodovias estaduais e federais que passam por Goiás. Os carros de passeio, ambulâncias e veículos que transportam passageiros estão circulando normalmente. Os caminhoneiros prometem continuar a mobilização.